como o som. Tá agora essa graça da turma daqui a pouquinho, tá ao vivo, juntinho aí com o seu mascote, né, que é Foguinho. E aí, Digo, caiu! Beleza, turma, boa noite, todo mundo no clima, curtindo aí a dança de som, a de peso e qualidade legal. Então, depois de 3 anos, tem a volta da VP Records, aqui mesmo, em Turiaçu, Maranhão. E daqui a pouquinho, um show no VP, show da exclusividade junto com o Jason e o Fonazão, dando um pique pra galera, na onda. Alô, galera, tá dando certo por aí? Daqui a pouquinho, show da VP. E tubinou. Vixe Maria, eu, hein? Aí, Jason, vamos lá. Tá massa no clima, está começando, Dark Som, tá na área, no agito total. A única, incomparável e inconfundível do Brasil. Aí, meu filho! Jesus Pedra, já sabe, né? É só pedras na sequência. Jason Pedra. Uma verdadeira aula de sequência. Bora! Uma verdadeira aula de sequência. Começando a dar som, fazendo agito total da turma. Curtindo dançar. Essa é a nova Tradicional. Agora
Jason Pedra. Aqui é Preto, já sabe, né? É só pedras na sequência. Jason Pedra. Jason Pedra. Uma verdadeira aula de sequência. East, west, and south. As one of the rebels. What you gonna say? That is my concern. If I were them, I am. Then try to push me to the ground. They can't get me down. 'Cause I praise the one who made the ground. Then try to push me to the ground. Fala aí, pouquinho, bora aí. They can't get me down. Daqui a pouquinho de foguinho ao vivo na sequência da turma, bora! Bora! Jason Pedra. Aqui é Preto, já sabe, né? É só pedras na sequência. Jason Pedra. Jason Pedra. Uma verdadeira aula de sequência. North, east, west, and south. As far as the wind blows. What you gonna say? That is my concern. If I were them, Um abraço para o Sérgio das Forças na área. Trilândia. Vem, try to push me to the ground, but they can't get me down. 'Cause I praise the one who made the ground. Then try to push me to the ground, but they can't get me down. 'Cause I praise the one. So I can't be overthrown. I'm living naturally. That's how it flows. Every day I live ya. Thanks and praises. Fight against those who try to put me down. They try to push me to the ground, but they can't get me down. 'Cause I praise the one who made the ground. Preto, vale. They try to push me to the ground, but they can't get me down. 'Cause I praise the one. Qualidade total da Tradicional na área. Isso, Maria. Aqui é Preto, já sabe, né? É só pedras na sequência. Jason Pedra. Jason Pedra. Uma verdadeira aula de sequência. So I can't be Um abraço à família Pinheiro. living naturally. De Capura